Quinta-feira à tarde, um grupo de mulheres trabalha na cozinha cedida pela paróquia Nossa Senhora de Fátima. São integrantes do Provopar. Hoje o Provopar é uma ONG não governamental, porque até 2016, a nível de Estado, ela era governamental. E aqui, a partir de 2021, ela passou a ser não governamental. Para preparar os alimentos, o Provopar recebe ajuda, doações da comunidade e empresas. O Sabor de Inverno nasceu já há 3 anos, né, que a gente faz 3 anos consecutivos. A gente pega o mês de julho e até meados de agosto, os dias frios, nós servimos comida quente para as pessoas, né, em parceria com a Secretaria Municipal de Assistência Social. Desta vez, o prato é frango ao molho e massa. Nessa ação trabalham 10 mulheres. A gente tem as pessoas que fazem tudo isso com muito carinho para levar as pessoas que realmente precisam. Às vezes um casal que está adoentado, que está enfermo e que naquele momento às vezes não tem uma comida quentinha para jantar. Depois do alimento pronto aqui pelas voluntárias do Provopar, ele é acondicionado em marmitas que servem 2 pessoas e levadas para as comunidades que mais precisam. É aí que entra a parceria com a Secretaria Municipal de Assistência Social. São as pessoas que trabalham na secretaria que sabem qual é o público que está mais necessitando. Com toda a alimentação pronta e envasada, a equipe da prefeitura levou até o bairro São Pedro. Aqui, nas casas das famílias já cadastradas, foi feita a distribuição. Cada marmita alimenta com tranquilidade 2 pessoas. Tem muitas pessoas que não têm, né? O que pôr na panela, o que comer, né? Tem criança, às vezes querem comer alguma coisa diferente. Eu agradeço, né? Obrigado por essa ação que estão fazendo. Somadas as 4 ações, as 4 semanas, são mais de 1.200 pessoas beneficiadas com o projeto Sabor do Inverno.